Olá, muito boa tarde. Essa foi a caminhada do Campinense para chegar até aqui, a grande final da Copa do Nordeste. O grande jogo vai ser aqui no Estádio Amigão, amanhã, às 16h. Por isso, o Globo Esporte de hoje é mais que especial, falando aqui ao vivo, diretamente do palco da finalíssima dessa Copa do Nordeste amanhã, Campinense e Santa Cruz. Expectativa gigante para ver os dois times aqui neste gramado. Hoje, um calor tremendo aqui em Campina Grande e a gente vai esquentar muito mais no nosso Globo Esporte, inclusive chamar ao vivo Valéria Assunção, que está no centro da cidade acompanhando toda a movimentação. Afinal de contas, desde ontem, muita gente tentando comprar o ingresso para estar aqui no Estádio Amigão. E Valéria Assunção, conta pra gente como é que está o clima neste momento. Boa tarde. Oi, Marcos, boa tarde. Boa tarde para todo mundo. Olha só, Valéria, realmente a animação tá grande por aí, viu, do torcedor do Campinense. É fila não só no centro da cidade, mas também lá no Renatão. E a festa vai ser muito bonita aqui no Estádio Amigão, com certeza, amanhã. Mas vamos dar uma pausa, parar um pouquinho de falar de Copa do Nordeste. Daqui a pouco a gente fala um pouco mais, porque amanhã também tem Campeonato Paraibano, semifinal acontecendo lá no Sertão do Estado. Tem Souza e Botafogo às 16h30. E vamos dar uma olhada, então, no Botafogo, que já está lá no Sertão. Confere aí. Gostosa lá no centro da cidade, e a gente também vai se despedir aqui do Estádio Amigão, que está sendo preparado para essa decisão amanhã, 16h, Campinense e Santa Cruz. Lembrando que o jogão de bola vai ser transmitido pela Rede Paraíba de Comunicação. Lembrar o pessoal, venha para a festa, mas venha com paz. Boa tarde, juízo e tchau.